no seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje trago para vocês um jogo americano que eu denominei ele de galinha gorda. Porque é aquele molde da galinha gorda mesmo, só que eu passei ele para o jogo americano. Esses tempos atrás eu postei no Facebook um jogo americano que era uma galinha gorda. Então eu adaptei algumas coisas, mudei e agora vou apresentar para vocês esse daqui, tá? Então é assim, vai passar para vocês aí o molde, o corpo da galinha gorda, até trouxe aqui para vocês darem uma olhada, ó. É esse aqui. Você não vai conseguir imprimir ele porque a folha é menor, mas eu vou passar a medida para vocês e vocês vão ter que aumentar ele ou desenhar à mão. Ó, ele nesse comprimento aqui, ele tá dando 41, ok? 41. Aqui, ó, na barriga dele, ele tá dando 35. E a parte aqui da bochecha da galinha, né, vamos dizer assim, 22, tá? Então, anotem as medidas que eu falei e vamos adaptar o seu molde a isso aqui, porque não vai imprimir, ele vai ficar menor. Aí vai ter a asa, que vai sair no tamanho normal, vai ter a cabeça, que você vai tirar no termocolante, o pé, o bico e o gogó que vai aqui. Mas tá tudo lá no Facebook para você poder imprimir o resto do desenho, só o corpo que não. E agora, gente, enquanto vai passar aí para vocês a lista de materiais e os moldes, nós vamos também para o nosso novo patrocinador, que é o Móveis Israel. Gravei lá essa semana. Até quero falar para vocês que queira montar aí o seu ateliê, entre em contato com eles vão até a sua casa, vocês vão assistir a reportagem, vão entender o que eu estou falando. Então vamos dar uma olhadinha aí, a gente já vai para o intervalo e voltamos para iniciar nossa galinha gorda. Até já. Olá, gente, como eu falei para vocês, nós estamos aqui agora, Móveis Israel. Trouxe vocês para conhecer esse ambiente tão gostoso, tão chique. E aquela ideia de você montar o seu ateliê, que eu sempre falo para vocês, que um cantinho pequeno, um cantinho grande, o que você tiver na sua casa, é aqui que você vai conseguir fazer, tá? Nós estamos aqui com a Márcia e ela vai estar explicando para vocês aqui alguns ambientes aí para você poder mudar a sua casa. Tudo bem, Márcia? Graças a Deus, tudo ótimo. Então, Márcia, agora é com você. Você vai falar para a gente aqui esse ambiente que a gente está, que está tão lindo. Este é um planejado da linha Dalmobile que a gente trabalha. É possível você fazer tudo: um quarto de solteiro, um quarto de casal, cozinha, área de serviço, home, o ateliê, como você falou, o cantinho que você tiver em casa, dá para a gente elaborar conforme as suas necessidades. Aí, como foi feito o seu, e Estela? até eu postei algumas fotos e vou postar novamente junto com esse programa como ficou o meu ateliê. Gente, ficou muito lindo, é um lugar agradável. Então, você que tem um espaço pequeno, ela consegue montar aí para você. Você vai chamar, vai ligar aqui, eles vão até a sua casa, vão tirar as medidas, aí vai fazer toda a planta, né? Explica melhor como é que é. Isso. A cliente nos solicitou, a gente vai até a casa, o cômodo que for, se for o ateliê, se for o quarto do filho, a gente vai, tira todas as medidas e é feito um projeto, que a gente usa o PROCAD, e a pessoa vai ter noção certinha de como vai ficar o ambiente. Então, não nada que vai ser aquela surpresa desagradável. A partir do momento que você viu, dá para trocar na hora, ah, mostrou isso, ah, não, não gostei disso, é mudado, as meninas vão estar trocando. Porque a gente faz um esboço, mas a necessidade mesmo, não, eu gosto de mais que nem um quarto, eu gosto mais de prateleira, não, eu gosto tudo em cabide. Então, as internas da linha do guarda-roupa, você consegue adaptar à sua necessidade. Aí as meninas vão, fazem esse trabalho e na hora você vai colocando, vai mudando e já sai depois o projetinho certinho. Como que vai ficar a tua casa daí? Bom, gente, eu como cliente, eu vou falar para vocês. Eu comecei pelo ateliê e gostei tanto do atendimento, do ateliê tudo novinho, que daí eu fui para a cozinha e da cozinha eu fiz o quarto. Então eu fiz os três pontos da casa, assim, de momento mesmo. A gente ficou muito lindo. A cozinha, do jeito que você quer. Você quer uma gaveta aqui, uma porta ali, você coloca. Ela faz todo esse planejamento. E no quarto, então? Então você quer uma gaveta, você quer uma porta diferente. No meu quarto, eu acendo a lâmpada dentro do guarda-roupa. É muito chique. Então vem aqui, venha conhecer o ambiente, conversa aqui com eles, dá uma ligada. Não é só para Arapongas, é toda a região aqui. Você de fora que queira montar, eles também vão para fora, eles também montam fora. E os móveis são móveis de primeira qualidade, é coisa linda mesmo. Tá? Agora a gente vai para um outro setor, conhecer um outro guarda-roupa. Vamos lá.
Bom, gente, agora nós estamos aqui com um guarda-roupa de casal. Até esse daqui foi feito para o meu quarto e tem um igual na loja, porque eu vim aqui e me apaixonei por ele. E a Márcia vai explicar melhor. Existem padrões, a caixaria pode ser feita em branco, tabaco e o maple. E as frentes tem umas 5 ou 6 opções de cor. Quem gosta mais claro, mais escuro. A opção de espelho na porta, que quem não gosta de um espelho, é bem prático também. É 100% MDF. Então, é um guarda-roupa. Portas de correr, né? Portas gente, de correr e abrir. Tá na moda, aí você pode. Você coloca a prateleira, você não quer prateleira, quero gaveta. É tudo feito assim, do jeito que você realmente quer. O quarto vai ser do jeito que você sonhou. Tem corrediças telescópicas que hoje dá mais segurança no abrir a gaveta. Então, aqui dá para a gente fazer o cantinho que você quiser na sua casa, aproveitar bem o espaço. E você viu, né? Fica super bonito, né? Fica com mais vontade de trabalhar, não é, Estela? Até eu falo uma coisa, gente. Nós que fazemos artesanato, aquela venda que você fez, aquele dinheirinho, você junta ele para pagar isso daqui. Porque tem coisa melhor do que a casa bem feita, a casa bem arrumadinha, com móveis novos? Não tem. Então, você vai e faz, depois você se vira, você vai trabalhar para pagar. E como que é feito o pagamento, Márcia? Então, a linha planejada, tanto a planejada como toda a nossa linha, a gente faz até em 10 vezes, né? Uma entrada e mais nova, 9, né? Seja ou no crediário próprio ou no cartão, nosso crediário é bem tranquilo de fazer. É só vir aqui que você vai ver, vai caber dentro do teu orçamento, tenho certeza. Não cabe, não coube dentro do seu, Estela? Sim, sim, eu tô pagando, mas eu tô pagando mesmo. E, gente, não é, eu não vou conseguir, você consegue, porque se você juntar o dinheiro para fazer, você não faz. Então, se você tiver aquela mensalidade, você guarda. Então, vai chegando sempre tinha 15, eu já tô com o dinheiro ali separadinho, eu já venho aqui e pago. Agora, se fosse para juntar dinheiro, eu tenho certeza que eu não conseguia. Então, é assim mesmo, gente. Faz artesanato, junta dinheiro e arruma a casa. Agora, a gente vai para um outro setor, que é a cozinha. Vamos lá. Bom, gente, agora é um momento família, porque, pelo menos na minha casa, a gente se reúne na cozinha. E depois que a minha cozinha ficou pronta, a gente não sai mais. Colocamos uma TV na cozinha, é lá que a gente fica. E vocês já viram até as fotos da minha cozinha no Face. É um verdadeiro galinheiro, né? Então, tem essa cozinha aqui que a gente vai mostrar para vocês. Aí você vai incrementar com o seu artesanato, com as suas galinhas, abóbora, o que você quiser colocar, né? Então, não tem coisa melhor do que uma cozinha bem feita. Fala nisso, você está me devendo uma galinha para pôr aqui. Eu combinei com ela que eu ia trazer umas galinhas para colocar aqui, mas vou trazer assim. E me fala dessa cozinha. Então, essa é uma cozinha, umas opções que a gente tem de fornecedores de cozinha. Essa é uma fabricação daqui de Arapongas, que a gente também gosta de prestigiar os nossos industriais. Ela tem um detalhe que aqui tem a luz de LED, né? Fica bem legal. Fácil de instalação, nada complicado. E esse tampo bonito aqui, que ele imita um mármore Carrara. Dá leveza, né, ao ambiente. Gavetões, ele tem essa opção do verde esmeralda. Depois ele tem o vinho também, que é muito bonito. E essa porta também, né? A minha cozinha também tem essas portas. Olha, gente, que delícia. O basculante, né? Esse é o armário basculante. E você viu que essa peça é bem legal para pôr os artesanatos que vocês fazem, fica bem legalzinho. Dá para colocar cada cantinho um detalhe. Com certeza. Personalizar a sua cozinha. A gente faz o grosso, mas a personalidade da cozinha vai ficar a teu critério. Bom, gente, essa daqui é mais uma cozinha. Ele vai estar mostrando mais umas imagens de outras cozinhas. Mas não são só essas, né? Vocês fazem um outro planejamento também, né? Sim, como eu falei para você, a gente tem essa e depois tem a linha da Dalmobile, que a gente trabalha, que a linha da Dalmobile é bem completa. Então, tudo que você quiser fazer na área de planejados na sua casa, dá para fazer. Ele tem um diferencial que a altura, ele vai até 2,60 m. Então, dá para fazer quase até o teto e, se precisar, faz um fechamento quando a pessoa quer que não fique nenhum vazado daí. E a cozinha também dividida em 10 vezes? Tudo em 10 vezes aqui. Às vezes a pessoa acha, a loja é chique demais. Mas, gente, eu tenho preço bom. A gente está aqui há 40 anos no mercado.
linha de mesa, cadeira para cozinha, banquetas, a gente tem muita opção. Então, e dá para a gente, vai caber no seu orçamento, pode vir que eu sou fácil de negociar. Gente, isso é verdade mesmo, porque eu montei a minha cozinha e para mim não ficou caro. E outra coisa que eu ia falar para vocês, o que você está vendo aqui não é a cozinha pronta, ela vai fazer para você de acordo com o que você quer aí na sua cozinha com as suas medidas, ok? Márcia, agora nós estamos aqui numa sala, né? Com vários. Aqui tem um sofá mais gostoso que o outro. A gente vai até trocar a cama para ficar aqui agora. E passa pra gente então como é que é feito, o tamanho, como que a pessoa pode procurar o sofá aqui com vocês. Hoje está usando muito o sofá retrátil e reclinável. Todo mundo hoje tem uma bela televisão em casa, né? Porque é nosso aconchego. Então, a gente tem a linha toda completa de retrátil e reclinável. E o legal é que hoje a gente tem parceiros que fazem sob medida. Que antigamente, quando você pedia para fazer um sofá sob medida, alterava muito o preço. Hoje não, hoje eles viram que a realidade, cada um tem um tamanho de casa, então ficou bem adequado, não ficou aquele absurdo, que sair do padrão ficava caro. Então a gente tem a linha de retrátil reclinável, 3 e 2, só retrátil, numa gama de fornecedores com produtos de primeira mesmo, que faz sob a medida e vários tecidos também, daí vai conforme ao teu gosto. Aqui, infelizmente, predomina-se muito o marrom, por causa da nossa terra vermelha, né? Sujeira. A sujeira, né? Então, mas hoje tem muito tons de marrom, tem mais claro, mais escuro. Esse aqui tem um toque muito gostoso, que eu acho muito importante na hora da escolha do tecido do sofá. Então, e eu acho essa cor chique, eu gosto bastante dela. Ela sai um pouco do marrom, né? E fica num meio termo entre um rato e um marrom. Então, precisando, até o sofá de canto também, que precisar, e a gente tem esses fornecedores que estão fazendo sob medida. Isso é bom saber, porque a minha sala vai precisar de um sofá de canto, quando eu terminar de pagar essas daqui, aí a gente já sabe onde a gente vai correr, né? E o que mais que você tem para falar sobre a loja? Olha, a gente tem uma gama grande de salas de jantar, com 6 cadeiras, com 8, mesa de tampo de vidro, ou madeira, tudo assim, vou falar que o pessoal chega aqui e fala, nossa, quanta opção. E às vezes até acaba atrapalhando por ter tantas opções. Porque o móvel não é uma coisa que você vai, ah, gostei, vou levar. Você vai pensar no teu ambiente, é um bem duradouro, então não é assim que você vai comprando, que nem a gente compra uma blusinha, né? Depois eu troco. Não, aqui então a pessoa às vezes vem duas, três, fala, oh, você vai enjoar de ver a minha cara. Não, a gente sabe que é uma venda bem trabalhada, que a pessoa vai pensar no que vai pôr na casa, porque vai durar bastante, com certeza. Vai ter que conviver com o móvel ali, né, um bom tempo. Isso, às vezes eu falo para o cliente, se às vezes você está pensando na diferença de valores entre R$ 500, R$ 800, tem que pesar, porque depois você não vai ver com aquilo todo dia, pensar, por que que eu não paguei um pouquinho mais caro e peguei aquela que eu gostei, realmente gostei. Então, vale a pena, como eu falei. Dá para parcelar, vai pagar e nem vai ver, né? Bom, gente, então nós estamos aqui, Móveis Israel, que fica na Avenida Arapongas. Qual que é o número aqui? 1295. Vale a pena também, a gente tem bastante peças de decoração, tapete, quadros, trabalhamos com colchões também. A gente, só nós não trabalhamos com a linha de eletrodoméstico, mas do resto, e se precisar, a pessoa além da linha de planejados, às vezes a pessoa quer mudar uma sala e não tem espaço, para combinar, a gente vai também à casa da pessoa, olha espaço, olha o detalhe da cortina, do chão, para a gente poder estar auxiliando a pessoa na hora da compra, né? Para ficar bonito realmente, que é o que a gente quer. Aí vocês têm tudo aqui, vocês têm tanto os móveis quanto uma pessoa que vá, que tem a visão, né, de como montar o seu ambiente aí. Bom, gente, então dê uma ligada aqui, peça o seu orçamento, vamos montar aquele ateliê, você vai montar, você vai construir, você vai receber melhor as suas clientes aí, pense nisso. E tenho certeza que com o produto que você estiver vendendo, você vai conseguir pagar isso daí. Agora vai passar para vocês aí as imagens da loja, os enfeites, tem até um enfeite de corujinha ali que eu achei lindo, puff, cadeiras de patchwork igual a minha, tem várias. Então dê uma ligada aqui, você que é de Arapongas, dê um pulo aqui, vem fazer aí a sua casa ficar mais linda. Obrigado, Márcia. Obrigada a você, Estela.
Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário. E você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ateliê Fazendo Artes. O artesanato, a arte e a cultura num só lugar. Ministramos cursos de artes em EVA, bolos, fraldas, pinturas em telas, tecidos e madeiras, confecção e vendas de peças de artesanato e pinturas em tela e madeira. Ateliê Fazendo Artes ajuda a desenvolver o seu talento nas artes, cultura e artesanato. Ateliê Fazendo Artes. Rua Uirapuru, 455. Sala 1. Centro. Telefone 9930-0346. Arapongas, Paraná. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Voltamos. Primeiro, gente, tem a crista da galinha. A única parte da galinha que a gente faz dupla é a crista, tá? Então, fiz o desenho dela aqui, ó, com o tecido duplo, ó, frente com frente e a manta por baixo. E vou costurar toda essa volta aqui. Então, vamos primeiro fazer a crista. Ó, inicio com um nó. A costura, gente, é reta em cima do risco que você fez aí do molde, tá? Bem em cima do risco. Ó, eu venho aqui e vou cortar deixando mais ou menos uns 0,75, né? 1 centímetro. Você não vai ter como medir, mas é um pedacinho que você deixa para poder dar os piques. Não pode cortar muito rente. Que tem curva, vamos dar o pique aqui, ó, onde tem a entradinha aqui da crista, a gente dá um pique mais profundo e continuamos aqui com os piques em toda a volta. Agora eu vou desvirar pela abertura que eu deixo aqui embaixo. Gente, quero mandar um beijo para Carmela Rodrigues, que entrou no Facebook da Betinha, que fez a boneca e tal, e falou que gostaria muito que eu mandasse um beijo para ela. Ela é de Buenos Aires. Então, Carmela, um beijo para você e obrigada aí por você estar prestigiando o nosso vídeo. E vou rebater uma costura trabalhada em toda a volta, ou uma costura reta também. Bom, gente, a crista aqui, ó, com um ponto trabalhado. Agora, a asa, aquele desenho lá que o Facebook tem, lá no Facebook, gente, entra lá em álbuns, é fácil de achar, lá no Facebook da TV Paraná. Então, o desenho da asa, você vai tirar no termocolante, ele vai estar assim e depois vai tirar um assim, porque são, ó... Ela tem que ficar ao contrário, né? Porque é uma asa direita, uma asa esquerda. A cabeça também, você vai tirar no termocolante. O gogó, né? O gogó da galinha. Dois pés, né? Da galinha. E o bico. Então, depois que você tirou, ó, tirei na parte lisa, risquei e cortei certinho.
Então, como que eu vou fazer? Vou pegar agora o alfinete, ó, o bico é laranja, sempre o bico da galinha laranja. Eu vou soltar aqui, ó, pela parte áspera, eu cutuco com o alfinete, ó, soltou, facinho, né? Então, eu solto e coloco no avesso do tecido. E recorto. Tem gente que me perguntou outro dia, ah, Estela, qual termocolante que eu devo usar que não desfia? Aí, gente, muitas vezes o tecido que não é bom, então ele vai desfiar mesmo. Mas só que é assim, às vezes você está cortando errado. Você tem que cortar em cima do termocolante, exatamente o termocolante você tem que cortar. Porque se você cortar entre o termocolante e entre o tecido, está sobrando o tecido, então ele vai desfiar. E se você cortar certinho em cima do termocolante, ele não vai desfiar. Ó, então o bico, o gogó sempre é vermelho. A mesma coisa, a gente pega o alfinetinho que eu perdi. Vamos pegar outro. Ó, eu solto o gogó e coloco aqui na parte vermelha. E corto igual também. O pezinho, né, um amarelo mais queimado, né, não pode ser um laranja, tem que ser essa cor mesmo. Ó, solto e coloco no avesso do tecido. Tem gente que faz diferente o termocolante. Mas eu faço dessa forma aqui, mas quem fizer da outra pode também, tá? Coloco aqui e corto certinho. Então, tá aqui o gogó, tá aqui o pé, tem mais um pé. Ó, a cabeça, eu vou ensinar pra vocês, porque é assim, quando começa a fazer partes grandes, pode ser que você não solta tudo, porque senão ele enrosca. Então, eu solto um pedaço. Você vai soltar apenas uma parte, aí você vai encostar ele aqui, ó. E vem puxando. E, ó, com o dedo você já vai alisando, ó. Porque daí não corre o risco de fazer bolha, não corre o risco de dele grudar nele mesmo e você perder o pedaço, tá? Aí você corta toda a volta. A asa também é a mesma coisa. E outra dica também, é legal, às vezes seu tecido tá muito amassado, dá uma passada nele antes de você colocar o termocolante, porque daí ele não corre o risco de ter aquelas preguinhas, e o termocolante às vezes ele não cola naquela preguinha, né? Aí fica alto, a hora que você vira fica feio. Certo? E aqui ó, a gente coloca a outra asa para economizar o tecido, ó, coloca nesse sentido. Bom, beleza, né, gente? Aqui vocês já entenderam. Agora, nós vamos cortar o corpo da galinha. O corpo da galinha, você vai colocar no avesso do tecido. Vai posicionar aqui o molde. Vai riscar ele. Aí você vai cortar. Aí, gente, você sempre corta um pouquinho mais que o risco. Olha a dificuldade para cortar um tecido sentada. É, ó, já risquei e vou cortar aqui, ó, bem pouquinho, pode ser menos que um centímetro ainda. Ó, gente, tá cortado aqui. Aí agora a gente vai colocar, a gente vai não, só anta. Agora eu vou colocar aqui todos os termocolantes, né, e vou passar. Só que enquanto isso a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Ateliê
Ateliê Fazendo Artes. O artesanato, a arte e a cultura num só lugar. Ministramos cursos de artes em EVA, bolos, fraldas, pinturas em telas, tecidos e madeiras, confecção e vendas de peças de artesanato e pinturas em tela e madeira. Ateliê Fazendo Artes ajuda a desenvolver o seu talento nas artes, cultura e artesanato. Ateliê Fazendo Artes. Rua Uirapuru, 455. Sala 1, Centro. Telefone 9930-0346. Arapongas, Paraná. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis. Onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis. Classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Voltamos. Bom, gente, ó, cortei aqui o rostinho, a asa. Aí você coloca aí, ó, faço, ó, o pezinho, põe o outro pezinho, a outra asa, o gogó e o bico. Aí você vai pro ferro e passa. Aí ele vai grudar tudo aqui, tá? Depois de grudado, aí você vem e coloca uma manta embaixo. Por que que eu tô falando pra você fazer isso depois? Porque às vezes o ferro gruda na manta e você, aí fica tudo grudado embaixo do ferro, aí você tem que ficar passando vela e tal, mas aí você passa antes, ó. Aí você coloca aqui, aí você vai pra fase do casear. Você vai casear aqui, ó, o branco você vai casear só a parte branca, aqui embaixo, aqui em cima não precisa que vai ser costurado. O laranja com laranja, vermelho com vermelho, não faça tudo branco, tá? Faz cada um na sua cor. Aqui, ó, você faz o cinza e vem até aqui, porque essa parte que fica pra fora vai ser costurado. E o pé também na mesma cor. Aí já tenho esse pedaço aqui, ó, que já está todo caseado. Então, ó, observem, ó, cada linha na cor do tecido. Vermelho, laranja, cinza, aqui um caramelo, ok? Caseado, tirei todo o excesso de manta, porque a manta sempre você deixa ela dois dedos a mais que o tecido para ela não encurtar. Já preguei aqui o olhinho e aqui tá a crista. A crista você vai colocá-la nesse sentido aqui, ó. Aí você já alfineta para ela não andar, porque você vai fechar agora. E aí, com o mesmo molde, tira a parte de trás, né? Que é a parte de baixo aqui do jogo americano. Tirei, risquei, coloco aqui em cima e vou costurar toda a volta dele. Eu vou costurar por esse lado aqui, ó, porque é o lado que tá tudo certinho, já foi caseado. Então, eu vou seguir o lado da manta, ok? E vou deixar uma abertura aqui embaixo. Pra quê? Pra mim poder desvirar. Então, acompanhem aí. Costura reta, tamanho pé de máquina. Inicia com um nó. Bom, gente, ó, costurei toda a volta, vou tirar o excesso que ficou aqui um pouco do forro. E piques, né, ó,
o pique aqui na cabeça, aqui que tem uma entradinha da cabeça e do corpo. E vou dando o pique. Agora, soltar aqui o alfinete e vou desvirar. E esse jogo americano, ele vai lá pro meu galinheiro, que é a minha cozinha. Minha cozinha tem tanta galinha que vocês não têm noção. Vou até postar uma foto da minha cozinha, para vocês darem uma olhada. Cada vez que eu chego em casa com uma galinha, meu marido fala, ah, não acredito, mais uma. Ó, eu entro aqui com a tesoura para poder dar essa curva aqui do rostinho dela. E aqui embaixo, gente, agora a gente fecha com um ponto invisível. Quem não souber mexer com um ponto invisível, entra na pesquisas do site, coloca lá ponto invisível. Tem bastante vídeos ensinando como fazer o ponto invisível. Aí, gente, pronto. Tá pronto aqui a ideia de hoje, né? Que é a galinha gorda. E esse daqui é o jogo americano. Até você poderia fazer com isso daqui é para pendurar em parede. Tem gente que gosta dessas ideias, né, de ter galinhas. Batimão eu não digo porque fica muito grande, mas você pode até estar pendurando ela como um enfeite de parede. Então faça aí 4, 6, sempre um número par e dê de presente aí para pessoas que vão casar, um noivado. É bem legal a proposta. Então quero deixar um beijo para vocês. E dizer que toda quarta-feira às 19h30 eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.